Tumus, o Inquebrável, tem uma nave naquela base. É a única forma de colocarmos você no Todo-Poderoso sem ser detectado. Então você vai roubar ela. Notícias, pessoal! Os decaídos estão em movimento. Parece que eles não aprenderam a lição da primeira vez. Aqueles urubus carniceiros, aqueles decaídos, sempre aparecem quando você não quer. Tipo um arcano quando você... Continue. Eu acho que... Não, eu terminei. Só tem mais uma nave sobrando no aeródromo. Essa deve ser a nave do Tumus. Vá até lá antes que seja tarde.
caminho tá limpo. Agora me leva até a nave. Ótimo! Essa é a parte que você pega lá emprestada. Me dá cobertura. Preciso ver como isso funciona. Protejam aquela nave. Alguém, eles sabem lidar com tecnologias hostis. Ei, aquele teletransportador é todo vexiado e tal. Funcionam. Acaba com eles e sobe a bordo. Nosso plano depende de você, Guardião. Destrua as armas do Todo-Poderoso. Acabe com a ameaça ao nosso mundo. Enquanto você estiver lá, a gente vai se posicionar para a ação final na cidade. Hora da última dança do Gal.
As tropas do Zavala já estão se posicionando em volta da cidade. Mas a gente tem que desativar essa jossa antes do ataque. Então, quando estiver pronto, parceiro. Chegamos. Estamos no Todo-Poderoso. Ótimo. Vocês devem achar o núcleo da nave e desabilitar os sistemas de armamentos. A melhor opção é seguir o fluxo de combustível. A arma já está ativa. A gente chegou tarde demais? Ainda não. Vocês precisam desconectar o vínculo entre o Todo-Poderoso e o Sol, antes que perturbe o campo magnético dele. E aí é bum, tudo já era. Thank you.
nossas forças estão se posicionando fora das muralhas da cidade. Seu sinal vai iniciar o ataque. Deixa com a gente, comandante. Aquele túnel ali deve levar a gente direto para o núcleo central. Parece que a Legião está usando o planeta Mercúrio como combustível. Mineirando o sistema solar? Isso até que é fantástico. Isso é radioativo instável. Não fica segurando por muito tempo. Parece que a Legião usa células de combustíveis para energizar suas máquinas. Vamos plugar, iniciar essa coisa.
túneis de mineração livres. Podemos seguir o combustível até o núcleo da arma. Essas rochas... É difícil acreditar que isso é um dos nossos planetas triturado sob nossos pés. Zavala, seu grupo está em posição no perímetro da cidade. Ainda resta bastante do planeta. A gente vai cuidar disso. Entendido. Preparando para encerrar comunicações. Não podemos alertar a Legião Vermelha. Guardião, eu farei o que puder para reconquistar nosso lar. Se não nos reencontrarmos, saiba que tenho muito orgulho do que você realizou. Então, o único caminho para chegarmos até lá é lá por fora. Nas sombras. Nas sombras!
É hora de eu ir, Guardião. Você sabe o seu caminho. Não precisa mais da nossa orientação. Se a minha jornada termina hoje, eu encaro com prazer. Ei, a Hawthorne disse que estamos chegando no nosso ponto de inserção. E não sou bom com despedidas. Então, você faz o que deve ser feito. Sai dessa vivo, beleza? Preciso de alguém que entenda minhas piadas. Tá vendo esses tubos? É assim que chegamos no núcleo da arma.
todos nós. Interceptadores, estão implorando pra gente explodir essa jossa mesmo. Já foi!
Segundo já era. O último deve estar energizando o núcleo. A temperatura está aumentando, mas não bastante. A gente tem que atingir o próprio núcleo. Célula. Vamos usar para sobrecarregar o reservatório de elétrons. Trazendo a nave para cá. Corre! Zavala, a arma foi destruída. Começa o ataque. Vamos aqui. Bora pra casa. Pintadinha. Já é o quê? O sétimo seguido? É, quem é que precisa da luz quando você tem uma boa amiga penosa do seu lado? Diz aí. Tô certo ou tô certo? Tô certo. Ok. É, esse é o ponto de encontro onde eu vou armar o teletransportador. O Zavala e a Ikora devem estar posicionados agora. Zavala, estamos em posição. Nós também. Ikora, pronto quando estiver. Entendido. Abrir fogo. Ok, vamos nessa. Zavala, estamos dando a volta. Ok. We'll be right back.
Qual é a de vocês, guardiões, caindo o tempo todo? Cadê o Cage? Se ele estiver seguindo o plano... Ele tá exatamente onde devia. Agora temos que botar você e a Ikora com ele. Bom, isso muda as coisas. Eu vou cuidar disso. Você tem que continuar. Ikora, quei de posição e eu tô a caminho. Boa sorte, guardiã. Os inimigos atacam a cidade. E perdemos o Todo-Poderoso. Perdemos? Explique-se. Arruinado. Pela mesma pessoa que de alguma forma conseguiu recuperar seu poder. E que tem humilhado nossas forças por todo este sistema maldito. Você saberia disso se não estivesse gastando seu tempo comungando com uma máquina. E com a criatura que diz poder falar com ela. Cuidado com o tom de voz, Cônsul. Meu tom? Ha! Nós vamos fracassar na nossa missão de dominar este poder e libertar nosso povo. Pela primeira vez, a gloriosa história da Legião Vermelha. Fracasso! Por causa de você e suas preocupações. Veja seu viajante, Dominus. A jaula está completa. A hora é agora. Reivindique o que é seu por direito e tome este poder. Diga-me, porta-voz, o que mais o viajante quer de mim? Gal, eu falo pelo viajante. Eu nunca disse que ele fala comigo. Chega desta fixação! Você já foi escolhido, não por uma máquina inerte, mas por mim! Eu escolhi você, no dia que lhe encontrei. Lembre-se de quem você é, do que você é. Você é Cabal! Cabais não esperam por nada. Você vai tomar a luz. Faça aquilo que jurou e me dê a vingança que você prometeu.